Acho que... Portugal festejou esta quinta-feira 50 anos sobre uma das datas mais importantes de toda a sua história, a Revolução de 25 de Abril de 1974, que pôs fim à ditadura e ficou celebrizada em todo o mundo como a Revolução dos Cravos. O dia marcou um ponto de viragem não só para Portugal e abriu o caminho à entrada do país na União Europeia, então Comunidade Económica Europeia, que viria a acontecer em 1986. Of the old regime, it was something new, it was democracy coming to my country, and then it was also Portugal saying hi to Europe. And so it's for me so incredible to be here commemorating democracy, fighting fascism again, as we have to do again in Europe, in the day that I have to leave this parliament. A revolução, que decorreu quase sem derramamento de sangue, foi liderada por um grupo de oficiais subalternos, os Capitães de Abril, com o objetivo não só de estabelecer a democracia em Portugal, mas também pôr fim às longas e sangrentas guerras contra os movimentos independentistas em Angola, Moçambique e Guiné-Bissau. Já começa a ser complicado. Bom. Mais de meio século depois, a voz deste português ainda treme de emoção quando fala do tempo em que foi preso pela polícia estatal durante a ditadura de António de Oliveira Salazar. 3 meses muito complicados. Pode calcular o regime fascista e a PIDE, que era da escola da Gestapo. Fui, aliás, comecei logo a levar pancada, a levar socos. Foi sempre a levar e com a tortura do sono. Depois numa sala com uma injeção, com uma coisa qualquer. Há 50 anos, a Revolução dos Cravos pôs fim a 4 décadas de ditadura em Portugal. Em março, o país iniciou outro capítulo importante. Após 8 anos de governo socialista, o apoio ao centro-direita aumentou nas eleições legislativas e o Chega, de extrema-direita, teve um avanço notável. Durante a campanha eleitoral, a Amnistia Internacional fez algumas recomendações a todos os partidos. Áreas que nos preocupam francamente, as questões das migrações, a utilização dos migrantes e dos refugiados como bodes expiatórios para causar medo à população e ganhar votos. O racismo existe, os comportamentos inadequados existem. A diferença com o Chega é que veio capitalizar isso para um discurso oficial. Será que isso significa que as conquistas da Revolução estão em perigo? Perguntámos a Vasco Lourenço, um antigo capitão do exército português que ajudou a desencadear a revolta. Não há democracias perfeitas. Eu acho que é claro que um partido como o Chega não é nada democrático. Ele está a utilizar as regras democráticas para chegar ao poder, mas tudo indica, face à história, que se eles chegarem ao poder, tentarão acabar com a democracia. E, portanto, há que combatê-los dentro das regras democráticas. Some of the values, such as freedom, equality, freedom of speech, that kind of democratic basic rights, are very much ingrained into Portuguese society. I think that broad notion of democracy as a set of individual but also collective rights, I think that's not endangered by the fact that the far right had 18% of votes in the last elections. A 25 de abril de 1974, Alfredo Cunha tinha 20 anos acabados de fazer. Nesse dia, então, jovem fotojornalista do jornal O Século fez o trabalho mais importante de toda uma vida. Durante 3 dias, não parou de fotografar a revolução que estava a acontecer nas ruas e nem sequer foi a casa. Hoje, as fotos que fez são consideradas um dos mais importantes testemunhos daquele a que Sofia de Melo Brainer chamou o dia inicial inteiro e limpo.
Eu saí do trabalho à noite, cheguei a casa e quando cheguei a casa a minha mãe disse-me que estava a haver uma revolução. E eu voltei para o jornal outra vez e fui fotografar. Fui para o jornal O Século, onde trabalhava, e fui fotografar. Entre as fotografias que fez nesse dia, uma tornou-se especial. Manteve-se inédita durante 20 anos. E em 1994, nos 20 anos da Revolução, foi publicada pelo jornal Público e tornou-se icónica. Trata-se do retrato do capitão Salgueiro Maia. Este retrato, há quem considere que é o retrato do 25 de Abril, eu acho que é o retrato de Salgueiro Maia, nada mais que isso, mas que nos leva para um ponto em que o homem se transforma num mito. E é isso que as pessoas veem nesse retrato. É aqui posto de comando do movimento das Forças Armadas. Isto é um retrato da nossa juventude. Um retrato parcial, uma vez que não há cá mulheres, mas que nos mostra o estado de espírito nesse dia, como é que éramos, como é que nos vestíamos, como é que tínhamos o cabelo, se era uma sociedade multirracial, se não era, e era. E eu acho que este é um retrato que, se fizermos uma aproximação entre estas duas caras, está cá tudo. É Portugal, nos anos 70. Alfredo Cunha está a fazer uma série de exposições por todo o país, como esta que visitámos em Almada, com o título 25 de Abril de 1974, quinta-feira. Também em livro, em colaboração com o artista plástico Fils e vários autores. Também em Almada, nos estaleiros da Lisnave, está uma série de obras de vários artistas feitas a partir das fotos de Cunha. São novas interpretações da história que o fotógrafo ajudou a documentar. Condições de inverno não são fáceis para conduzir. Para poder evitar certos acidentes, a qual lhe podemos ajudar, na CarStar Rosemont, passe-nos visitar para uma boa verificação da condição dos pneus, a qual vendemos também novos e usados, pode evitar um acidente. Inspeções, mecânica, bate-chapas e pintura, também um grandioso serviço estético. Não hesite em nos contactar ao 514-279-7224 e estamos situados no 5757 Avenida Papineau. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da casa, queijos de Portugal. O maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Salão Edith. Bom serviço, competência e qualidade.
especializado em corte unissexo, styling, coloração e penteados para casamentos e eventos. Salão Edite há 22 anos na comunidade portuguesa. Imagina o lugar mais belo do mundo. 9 ilhas nascidas no mar imenso pela força do fogo e moldadas pela habilidade única da natureza. Há décadas que temos o orgulho de sobrevoar este paraíso natural. Hoje continuamos a deslumbrar-nos com a magia que nos envolve. É esta a natureza que nos inspira a ser uma porta de entrada digna deste nosso destino de sonho. Por falar em sonho, o nosso, transportar-vos para lugares mágicos. Olá a todos, continuamos a dar relevo à chegada dos portugueses ao Canadá. Hoje, no seio da família José de Melo e Carmen Garcia, a descoberta feliz. O meu nome é José de Melo. Emigrei para o Canadá em 1964, nascido na Loma de Santa Bárbara da Ribeira Grande. O meu nome é Carmen, eu sou de origem chilena. Je suis arrivée ici au Canada le 20 août 1974. Je suis arrivée après des problèmes politiques au Chili. Puis je suis arrivée dans ce moment avec mon mari, puis mon garçon, qui avait 2 ans et demi. Puis depuis ce temps-là, on habite ici, au Québec. Tu que partes, meu irmão, para longe do teu país. Ouve bem esta canção, que ela te faça feliz. Para trás fica a lembrança do cheiro a rosmaninho e dos tempos da criança passados lá no cantinho. Lá vai. João, mais conhecido, é José de Melo. Obrigada de nos acolher no seu conforto. Obrigado por terem vindo à minha casa e estar comigo um salãozinho. João, então chegou em que dia ao Canadá? No dia 4 de março de 64. Foi quando chegamos no aeroporto de Orval. E é natural de... De São Miguel e nasci na Loma de Santa Bárbara, no concelho da Ribeira Grande. Como é que estava esse dia quando chegou? Lindo, lindo dia, não havia neve, não havia nada. No outro dia, no dia depois, havia neve no, na rua. E houve um choque de ver... Havia um choque que a gente, aquilo era tudo pequenininho e chegámos aqui, era tudo grande, carros grandes lá, havia 2 carros na freguesia,
E era... o choque é grande por causa que a gente... Para já vim pequeno para cá, vim com 7 anos. E depois aí o choque ainda é maior. Porquê que o Jô decidiu vir para o Canadá? Os meus pais. O meu pai estava cá e a minha mãe veio ter com ele. Por isso é que viemos todos para cá. Uma família tão conhecida. Sim, a minha mãe é... Muita gente lhe conhecia, sim. A sua dona Isabel era uma pessoa muito ligada à parte religiosa. Sim, o Divino Espírito Santo. E não só, e o pai também. Sim, o meu pai também. Durante 30 anos a minha mãe fez o Espírito Santo. E nós sabemos que ele era mordomo. Sim, foi mordomo também. Quanto tempo é que o senhor era mordomo, o seu pai? O meu pai foi mordomo no, em, dois, em 1985. Ele foi mordomo. Uma vez, mas depois repetiu? Não, o que ele fazia tinha domingas. As domingas eu tinha, então, domingas... Toda a gente que não quisesse uma dominga, ele pegava nelas. E ele chegou a fazer 3 domingas no mesmo ano. E nós tivemos uma oportunidade, sim, de filmar na casa da mãe, a sua, sim, dona Isabel, uma, sim, senhora muito... muito amável, uma pessoa simples. Sim. Mas que sabia muito bem juntar os amigos e ir orar na casa dela. Sim, e chegou até, bem, vias muito bem, que tinha lá às vezes 60, 70 e aí chegou até 100 pessoas dentro da casa. Todo lá, né, orar e depois conviver um bocado antes de ir embora para casa. Oxão, quais são as recordações mais marcantes dos seus pais, mas essencialmente o seu pai, que foi o obreiro, em parte, sendo mordomo do Espírito Santo? Ele foi o meu cunhado Fernando, que subiu a mordomo, mais a, para ser mais a minha irmã Maria. Mas depois acharem que ele não ia ter a responsabilidade suficiente, então foi quando o meu pai ficou no lugar dele e foi mordomo, então. E a recordação que tenho é que a gente fizemos... De nada fizemos uma festa grande. No princípio era um bocado muito mais difícil, que a ajuda era muito pouca. Como é que se fazia então a festa do Espírito Santo? Fazia-se, juntava-se o mais possível das pessoas que queriam fazer donações, aqueles que donavam a gente marcava, e depois os outros, depois o meu pai tinha que pagar. Tivemos que pagar a banda da música, tivemos que comprar muitas coisas para fazer a festa. Para fazer a festa. É, e como é que era o fecho da festa? Era onde... E onde é que se situava a igreja? A igreja, quando o meu pai fez, foi mordomo, ainda era na Santa Cruz, ainda era na Clark. No 44, 40, Clark. E ali é que era a igreja ainda. Mas o meu pai foi no dia que lançou a pedra, na igreja nova, foi lá que foi feita, no salão em baixo, é que fizeram a comida, para dar cá fora. A gente demos a comida toda cá fora no... De onde é o estacionamento hoje? Sim, e até que ponto é que o seu pai foi impulsionador ou ajudou no levantamento desta igreja? Ele colaborava com tudo. Ele sempre dava o dinheiro que recebia das coroas, dava à igreja. A malta fazia dons, se era em dinheiro ele não guardava, ele dava à igreja. Ele deu muito. Ele ajudou muito a nossa comunidade. Qual era a atividade que o seu pai tinha para poder estar tão ativo? O meu pai era um camponês em Portugal. Trabalhava no campo e veio para aqui. Trabalhou em hotéis, trabalhou em vários... Trabalhou no CN também, nas linhas de comboio. Antigamente era preciso limpar era a aquapá, não era com a máquina. E o meu pai, depois mais tarde, foi trabalhar para uma companhia de fazer envelopes. Foi até à pensão dele. Esteve lá sempre a trabalhar. Se o seu pai esteve ligado ao caminho de ferro, ele esteve a viver fora de Montreal? Não, era em La Salle, ali a limpar o que era o... Onde era o Angus, não era? Angus, ou mesmo a outra ali embaixo, que era... Sim, na área de Montreal. Na área de Montreal, sim. Em Verdun, ali aquelas zonas onde os trens paravam, e eles tinham que ir lá limpar as linhas de comboio. E, João, quando... O seu pai trabalhava, o que é que o Joa, como ele modelo, a sua mãe estava sempre ao lado, a apoiá-lo. E quais eram as preocupações da sua mãe? De nunca faltar nada em casa,
da educação da gente, a gente é muito importante, e meu pai sempre dizia, Zé, vai para a escola, se tu aprenderes mais, tu não vais trabalhar forte, se não aprenderes, vais trabalhar com o teu corpo. Ah, e o João, quando olhava o pai, de algum modo, era o tal modelo, o herói que fica marcado e registado para si e que quer fazer um dia como ele. Sim, a gente fica marcado da maneira que ele ensinou-lhes e da maneira que educou a gente, marca-se. E a gente, o meu pai era um bocado estricto, a gente tinha que andar na linha se queríamos estar em casa com paz. Então ele era muito estricto. Mas isso não era de todo negativo, em parte uma disciplina? Era mais tipo de disciplina, mas a gente como jovens, a gente não queria saber qual era a disciplina que eles queriam implantar, mas agora, hoje, atualmente, agradeço que admira, o meu pai fez, não é? Sim, meu pai fez um bom trabalho. Um bom trabalho. Educar-me, ajudar o próximo, não roubar e ser honesto. Um bom cidadão. Exato. E até agora eu acho que estou a provar que estou a fazer tudo o que ele me ensinou. Que ele mostrou, não é? Sim. Ó João, e falando da sua mãe, a sua mãe era inteiramente dedicada à família e ocupava-se da casa. Minha mãe era só. Ocupava-se tudo da casa. O que é que ela fazia em casa? Ela gostava de fazer broa, por exemplo? Fazia broa, fazia massa, fazia renda. Ah, as rendas, manual. Rendas, yeah, bordava. Bordou muitos toalhas de altar na nossa igreja. Na igreja de Santa Cruz há uma toalha. Ela era muito ligada a Santa Cruz. Ela tem uma toalha que foi ela que lhe fez para a igreja de Santa Cruz. E vocês ofereceram? Sim, a gente ofereceu por lá. E fez muitas bandeiras. Quando eu fui mordomo, a minha mãe fez 6 bandeiras médias para oferecer à igreja, para a igreja usar, para quando vai fazer a entrega das pensões, levar uma bandeira. O João foi mordomo em que ano? 2010. Fui mordomo em 2010, em memória do meu pai, 25 anos. Eu recordo-me, João, nós acompanhamos. E é uma experiência que fica ali registada, não sai mais. Sim, fica. A gente não se esquece. Uhum. Eu tenho a intenção de fazer uma vez mais, mas dessa vez em memória dos dois, do meu pai e da minha mãe. Uhum. Agora estou à espera, mais uns aninhos, quando as coisas estiverem mais estáveis também, que agora que tenho o comércio é só eu mais o meu filho, e quando o meu filho puder andar sozinho, aí eu já posso me dedicar um bocadinho mais às festas. Ó João, voltando um bocadinho ao início da nossa conversa, os seus pais chegaram. Mas os seus pais, à medida que o tempo avança, o João cresce, tem irmãos. Sim. Como é que era a vivência com os seus irmãos? Vocês foram à escola, foram à escola portuguesa ou era à escola inglesa? Eu era na escola inglesa e as minhas irmãs eram na escola francesa, as duas. Porquê o diferente? É porque antigamente era o ditado, era o homem tem que ir para a inglesa porque tudo é em inglês no Canadá. E hoje em dia a gente prova o contrário, mas não importa. Sim. Naquele tempo era tudo em inglês, os homens e as mulheres iam aprender francês. Que era um bocadinho de discriminação, mas era. As suas irmãs então foram ao francês? Sim. E vocês, entre vocês, comunicavam e aprendiam em a língua misturada? E mostrado, claro, a gente mostrava. Às vezes, as minhas irmãs, a Filomena não fala quase nenhum inglês, mas a minha irmã Maria fala. Falava em francês, eu respondia em inglês, outra vez ela falava em inglês. E só foi bom, não é? Yeah. Só foi bom. Yeah. Ó João, qual eram as dificuldades que o João percebia na vossa família? Ou nunca houve dificuldades? Porque monetária havia assim. Lá de vez em quando havia uns meses que eram mais apertados, era normal, que o meu pai depois comprou a casa de onde vocês forem fazer a entrevista à minha mãe do Espírito Santo. Sim. E naquele tempo, $75 por mês de hipoteca era dinheiro. O meu pai fazia 45, eu tinha que arranjar maneiras de balançar as contas. Uhum. Yeah. É ali que ele comprou aquela casinha em 68. No bairro português? Sim. Ó João, e as referências do bairro português? Vocês chegaram, adaptação, a tempos difíceis, não é? Porque foi o seu pai que chegou primeiro. Meu pai chegou em 61.
E a gente viemos 3 anos depois. E vocês tinham muitas saudades, não é? Do pai tinha, mas a gente não o conhecia. Quando chegámos cá, a gente dizia que ele não era o nosso pai. Ah, é? Aí a gente chegámos e disse, não, o meu pai está no Canadá. E ele disse, é aqui o Canadá. Não, o meu pai está no Canadá. Tu não és o meu pai. Sim. A gente, ele saiu, a gente era mais miúdos. A minha irmã Maria, ela, então esta, nem queria chegar para ele. Depois a gente foi com as fotografias que a minha mãe mostrava e dizia realmente que era o meu pai. Aham. Eu. Oh, João, e deixou-se amigos nos Açores? Sim, deixei muitos amigos lá. E ainda lá, de vez em quando fui lá mais a Carmen, a gente estivemos lá e ainda fui ver os amigos que a gente tinha. Uhum. Mataram um bocadinho de saudades dos Açores. Exato. Ó, João, sabemos que há um negócio que aparece. Quando é que aparece o Chouriçor? O Chouriçor aparece em 1980. Mas a minha irmã Maria... Mas antes o João tinha uma profissão. Sim, sempre fui... Ligado a onde? Sempre cortador de carne. Sempre fui cortador de carne. Sempre. Quer referir onde esteve? Sim, trabalhei num centro português que chamávamos o Central Comércio Português. Eu não quero isso. Era uma mercearia que tinha um talho, que era de origem portuguesa. Trabalhei lá no talho. Depois trabalhei mais tarde no talho do Lute Meat Market, que era o Francisco, o Sr. Chico, que era de Alcanena, parece que ele era. Santarém. Santarém, exato. E trabalhei com ele. Depois trabalhei no Velho Mercado, no 1195 São Lourenço, que era um talho enorme que havia lá, que era de diferentes stalls, onde a malta ia. Havia uns gregos, uns italianos, uns juífes, havia de cada um, mas era 8, 9 dos dois lados, havia 9 talhos lá fora. Uhum. E ao fundo havia uma peixaria. E depois dali fui trabalhar para o Miúdo de Linhares, que é de onde hoje é o Chouriçor. Aí é que eu trabalhei 8 anos com ele. Depois ele vendeu, depois eu daí fui trabalhar para o IGA, para trabalhar na carne também, no IGA. Uhum. Na maçã e 18 anos mesmo, o senhor Ferreira, que tinha o IGA ali no tempo. Ok. E o Rui Ferreira, o nome dele. O João sentiu-se apoiado para abrir o Chouriçor? Sim, senti-me apoiado no princípio, no início, quando abri mais o Fernando e a Maria, mas era eu e mais ele que andávamos a trabalhar juntos, mas depois houve um pequeno desacordo e então saí e disse não, ainda estou aqui para trabalhar por nada, então isso eu saí. Depois voltei mais tarde a trabalhar outra vez para o Chouriçor, no tempo chamava-se Produit Label, okay. Antes de ser chamado Chouriçor. Depois, mais tarde, a minha irmã Maria iniciou arranjar a escritoria, fazer a escritoria, pediu os permissos a Quebec e foi aprovado. E ela, então, fez tudo. Depois, mais tarde, o meu cunhado vendeu ao Henrique Oliveira, Mário Teixeira, e havia, depois chegou o Alexandre. Depois aquilo fechou e foi aí que a gente pegámos, que aí eu mais o Carlos e o meu cunhado, a gente pegámos naquele em 1993, pegámos no Chouriçor, em baixo, completamente em baixo, e a gente atualmente levantámos aquilo muito, muito bem. João, entretanto o tempo passa e o homem que quer constituir família e casa-se. Sim, casei-me com uma rapariga dos Açores, que era da Maia, e que não marchou. Acabo de 4 anos, divorciei-me, e naquele intervalo do divórcio encontrei a Vitória, que foi a mãe dos meus filhos. Que tem 2 filhos. Sim, 2 filhos com ela. E casei com a Vitória, civil. Pois não, legalmente não posso casar pela Igreja. Essa senhora era do continente. Era das Caldas da Rainha, de Óbidos das Caldas da Rainha. Yeah. Entretanto, sabemos que o João, a uma dada altura, sente a sua esposa doente. Sim, a senhora teve a esclerose amplética. Foi complicada? Muito, muito complicada. Foi uma doença destrutiva, que se pode dizer, destruir tudo. Quais são os sintomas para perceber bem qual é a constituição dessa doença que pode afetar uma família? Começando a perder a autonomia,
Só ela nunca mais foi uma mulher autónoma, teve que sempre ter ajudas, tinha que ir gente lá tratar dela a casa, fazer-lhe comida, às vezes dar-lhe comida, trocá-lhe. Depois, mais tarde, começou a trocar a fralda, e ela começou a usar a fralda como 2 anos, 3 anos depois começou a usar a fralda. E isto tudo foi destruído, até um ponto que ela teve que ir para um centro de Bergamo. Eu recordo-me que Montréal Magazine esteve a filmar uma festa para angariar fundos. Sim, para, que usar, para ir em direção, sim, a um organismo. Sim, e chegámos a fazer 2 anos seguidos. Depois a gente não concordámos da maneira que a esclerosa plaque procedia, queria. Então a gente não fizemos mais nenhum. E vocês conseguiram arranjar quantos fundos, João? Arranjámos no primeiro fundo $29 mil. E o segundo fundo, $23 mil. Que eu acho que foi muito 50 útil. Mil foi para 50, mais de $50 mil. Sim. E era para darem direção à investigação, não é? Para eles ajudarem a investigar no nos campo. Laboratórios da doença. Sim. Mas o primeiro ano foi tudo muito bonito, que eles acolherem a gente quase como reis, mas depois do segundo ano era como se fosse uma obrigação. Ó João, mas é difícil. Permita-me dizer isto, enquanto família, os filhos observarem uma mãe doente. Sim. É complicado. Foi mais complicado para uma mãe mais jovem. O Mateus tornou-se um bocado rebelde por causa da doença da mãe. Isso faz muito mal, não faz? Sim, faz. Dói. As pessoas não sabem, às vezes, o quanto cada teto no interior vive. E pediu ajuda, João? Pedi. Para os seus filhos? Meus filhos, eles eram jovens ainda. O Matheus ainda andava na escola. O Jonathan andava ainda no colégio. O que é que eles iam me ajudar em quê? E depois é que eu pedi assistência, foi ao CLC, que começou-me a ajudar. O CLC, mas eu tive que trocar de casa, porque a minha casa era 2 andares e ela caiu 2 vezes pelas escadas abaixo, então decidi vender a casa por causa dela não se aleijar pelas escadas abaixo. E então o CLC deu-lhe um melhor estar para ela. Sim, num piso só. Então ela, aí fomos para Longa e aí pedimos auxílio ao CLC. E o CLC dei. Entretanto, o João também é avô, não é? Sim, sou avô de 9 netos. Uau! 9 netos que eu tenho. Qual é a alegria que os netos lhe trazem? Oh, aquilo, quando a gente se junta é sempre da alegria, eles brincam entre eles e é sempre, a gente diz, é pai, é o nosso sangue, faz parte, e eles são muito parecidos comigo, os do Jonathan, e já os de Mateus são mais parecidos com a avó. Que lindo! Yeah. Quais são as perguntas que os netos fazem ao avô? Eles fazem perguntas sobre a cultura, sobre Portugal, os Açores, o continente. Eles gostam de saber. Quem faz mais perguntas é a Loriane, que ela foi a Portugal, visitou Portugal, e ela é que pergunta mais sobre os outros. Eles dizem assim, para uma país. Mas nem sequer dizem que não é o país deles. Mas gostam. Quando a gente fala em Portugal, eles são os primeiros a levantar a bandeira. Quando há quando há o futebol, quando há o Mundial, quando há o Euro, eles são os primeiros a levantar a bandeira portuguesa. Claro. E, no entanto, eles também... E gostam de vestir as camisolas de Portugal? Sim, as camisolas de Portugal. E metem anseios mesmo no os chapéus. Chapéus, boinas, sim, tudo o que marca Portugal. Ó, João, e o negócio trouxe a aproximação de novos amigos também, se faz amigos num comércio. Sim, tem. O João fez muitos amigos. Fazemos muitos amigos e muitos inimigos. Sim. Fazemos dos dois, não é só amigos, fazemos muitos amigos, sim. E o que é bom é que fazemos mais amigos que inimigos. É muito importante. Posso dizer que tenho mais amigos desde que tenho o comércio, que vão e que falem e que dirigem a palavra quando te verem na rua, que inimigos. Inimigos pode-se contar nas mãos. São, sim, poucos. Mas, João, o que importa
é que se aproveita tudo o que é bom. E sim, o que é menos bom, nós temos que saber dividir. Sim. E o João conseguiu fazer bem exato, isso. Exato, exato. Para não ficar prejudicado. E não vale a pena prejudicar por causa dos que nos querem mal ou que nos querem... A gente tem que seguir menos. Sempre à frente. Exato. Tem que seguir sempre à frente, positivo e não negativo. Ó João, e encontrou pessoas que chegaram cá ao Canadá e precisavam de trabalho e lhe bateram à porta? Sim, chegaram muita gente. E antigamente, como era mais jovem e já sabia falar inglês e francês, muita gente chegava, ah, o seu filho pode ir comigo a fazer, porque antigamente na colónia havia muitas fábricas de costura. Sim, e na então têxtil. Então aí com as mulherzinhas, batia à porta dos textais e perguntava, preciso de alguma mulher, uns sim, outros não, e assim consegui muito trabalho para muita gente. Joe, alguma vez sentiu que a porta abriu e alguém ia à procura de trabalho e era o Chorissor o suporte? Antes do Chorissor, fazia o suporte, ajudava a malta, que chegavam à porta da minha mãe e pedia para eu ir com eles à procura de trabalho. E eu ia de manhãzinha cedo a bater nas fábricas de textil que havia no São Lourenço, Príncipe Arthur, no Chabanel, e à procura de trabalho com eles, até alguns ficarem a trabalhar na mesma hora, outros não conseguiram nenhum trabalho, e foi assim. Mesmo hoje em dia ainda há pessoas que chegam e querem arranjar um trabalhinho para fazer uns trocos. Sim, ainda aparece muita gente, mas atualmente o nosso problema maior é a imigração. A gente, se não tem os papéis dedicados à imigração, a gente não pode ajudar muita gente. É que é perigoso para nós, como comerciante, podemos levar uma multa, podemos... Pesada. É muito difícil. Agora, atualmente, tem pessoas de Portugal com um contrato de trabalho. Ela tem que voltar através dos Açores por causa de ir buscar o contrato de trabalho novo. Ó João, eu gostaria de falar em relação a pessoas portuguesas que tinham negócios, porta aberta, por exemplo, o Boulevard Saint Laurent era tão centralizado, os judeus estiveram ali, entretanto os portugueses aproveitaram aquela área, começaram a abrir negócios. Qual era ali o que poderíamos dar uma certa importância quanto de porta aberta? Eu lembro-me de abrir a padaria na outra visão, do outro lado da rua, que não é de onde está agora. Eu lembro-me de existir a Ibéria, de vender móveis, a Arca, de ter os comércios na Deluto, o Sr. Soares, o Sr. Júlio Soares, o Sr. Chico, que era mais abaixo, o Domingos da Costa, peixaria portuguesa, que era em frente à Chouriçor, esteve ali desde o início, quase até fechar, peixaria. O Napoleão, que era o Albano Sá, que depois vendeu o Octávio. E depois o irmão dele abriu na Santo Urbano, que é hoje onde é os Sás. E tem o senhor bem feito, o homem sim, das sim, chouriças, era também, tão conhecido, isso também, tinha o senhor Turbo bem feito na Hotel de Ville, tinha o senhor Manuel bem feito na São Dominique, e tinha um senhor que era de São Miguel, não me lembro qual era a freguesia, de onde era o barbeiro antigamente, ali também havia um comércio português pequenino. E havia o Tilabão, que era em frente ao Chorizor, que era um homenzinho também de rabo peixe, que tinha uma mercearia. Depois havia o Domingos Reis, lá embaixo, na rua São Dominique, ao lado do talho do 1195 São Lourenço. Mas era por trás do São Lourenço. E o João esqueceu de um comércio? O Universal. Sim, também Universal era. Também. O Sr. Ramiro. Sim, o Cocorico. E mais um. O que é que a irmã do João fez? Minha irmã Maria que abria Levins, esteve trabalhando com a Levins, que é o senhor Fernando. Isso era onde? O Levins de início era na São Lourenço, entre a Príncipe Arthur e DP. Era uma grande padaria. Era grande, vendia muito pão. E depois abri o Bagels na Rachel, Levins Bagels. E tudo isso fechou? Não existe. Padarias portuguesas, havia antigamente também o Estrela, Padaria Estrela, que já não existe, que era na Deluto. Sim. Tudo isso já era fechado. Já Eliza, uma parte delas já era. Depois abriu o Ramados mais tarde.
Depois de, agora temos o Polo Muia atualmente na comunidade, que é um comércio bom, grande. Sim. E serve bem a comunidade. Ó João, nós quando olhamos hoje em dia ficamos um bocadinho preocupados. Porque eu sei que há uns vão e outros vêm, mas as referências de tantos anos de porta aberta, está quase tudo fechado. Muito poucos os que estão abertos. Eu digo que se a gente for honesto para o cliente, eles voltam. A gente tem que ser honesto. Temos de dar qualidade e manter uma certa comunicação com o cliente português. Porque hoje em dia o cliente português vai por todo lado. Né? O cliente português tanto vai ao Super C, como vai ao Maxi, como vai ao outras. E eu, como comerciante, o meu dever é ir atrás do nosso cliente. Que aí é que eu forneço. Metrôs, IGAs, Super C's e alguns. Mas, os grandes nomes. Alguns grandes, sim. Não todos, porque não podemos entrar. Se a gente entra num grande, é sempre a porta do lado, nunca é pela direita, a porta da frente. Por causa que eles dizem que a gente não paga comissão a eles. Mas isso faz-se através da fidelidade. E o que, sim, é que é isso? E o cliente. O cliente é que é o fidel. O cliente é que diz, eu quero chouriço da chouriço. Porquê? Porque é a qualidade. Tem boa qualidade e o preço não é mau. E isso é muito importante. Manter a qualidade. E a confiança. Sim. Confiança. O cliente tem a confiança no nosso produto. E a que horas é que o João se levanta para ir para o trabalho? As pessoas não sabem. Às 3 da manhã. Não me basta dizer, ai, tão bom abrir a porta dos chouriços, chouriças boas e outros artigos que lá estão, não. Mas há muita coisa que as pessoas não conhecem. Eu levanto-me aqui às 3, saio daqui mais ou menos 15, às vezes 4 horas, e às 5h às 4h30 estou no chouriço. Porquê que se faz logo de 4h30, começo a preparar o que é para cozer, os tamperes para mexer os chouriças, se tem chouriças meter chouriças nos carros para meter dentro do fumador, preparar o fumador, começar a preparar a máquina para encher, porque atualmente temos uma máquina que ajuda muito a fazer os chouriços, que antigamente era quase tudo à mão, e agora a máquina faz uma boa parte dela. E isto tudo é manhãzinha. De manhã não temos telefonemas, não tem ninguém, não. Lá de vez em quando algum cliente sabe que a gente está lá e vai bater à porta, epa! Ok, um gajo já, mas do resto não. Poxa, quantas pessoas têm lá a trabalhar? Atualmente somos 9. Começamos com 2. Eu mais o Carlos, e o meu cunhado vinha ajudar à noite. Depois metemos a minha irmã Flamena a trabalhar com a gente. Depois devagarinho fomos metendo empregados, trabalhando umas poucas raparigas portuguesas. Uma Dina que trabalhou comigo na Boucherie Saint-Laurent, foi trabalhar com a gente, depois mais tarde veio a Sara Raposo, tivemos uma rapariga de continente que se chamava-se Catarina. Lembra? Atualmente temos a Patrícia, que está connosco já há caminho de 12 anos. João, as vossas chouriças são únicas. Os comércios canadianos vendem as vossas chouriças e as pessoas sabem que elas são mesmo ideais para cozer numa sopa, por exemplo. Sim, e o melhor de tudo é manter a qualidade. Tem que ser os temperos é sempre o mesmo. Comas uma chouriça essa semana e comas uma daqui a um mês, o tempero é o mesmo. Não tem. E não podemos jogar com os temperos, nem podemos jogar com a qualidade. Exatamente, era isso que eu ia chegar, João. Porque não basta dizer, ah, eu sou habilidoso, eu tenho uma regra de fazer minhas chouriças, mas há obrigação com aquilo que é a lei da alimentação, sim, que cumpre deveres. E vocês não podem fugir à regra, não. Porque há pessoas que criam coisas, intoxicam as pessoas, mas vocês têm que ter um selo que é a prova que podem estar em qualquer lado. A gente temos o que a gente chama, somos aprovados pelo Ministério da Agricultura de Quebec. MAPAC. E então o que aconteceu é o seguinte, ainda esta semana foi lá um inspetor com uma malinha, com uma cooler, como é que chamamos em português? Uma frigo. Para meter o frigorífico, com um gelo dentro e tal, foi buscar. Uma geladeira, exatamente, esta é o nome que a gente andava a procurar. Uma geladeira, foi buscar chouriços, paios, farinheiras, morcelas, vou tudo, dá-me um papelinho, leva para o laboratório.
esta semana que vem deve ter o resultado. Mas, em princípio, não tenho problema nenhum. Vocês têm uma máquina que fazem quantas chouriças por hora? A gente faz 1.500 chouriças por dia. Agora a gente vai dividir isso em 7 horas, por causa que ela para em 1 hora para ir comer e tudo. Em 7 horas vai ser 200 chouriças mais ou menos à hora. Não, mais, é mais. É, mais ou menos 200 chouriças por hora. Yeah. Oh, Jô, mas o Jô sai de casa e tem uma pessoa que faz parte da sua vida. Sim. Porque o Jô, uma dada altura, conhece a sua metade. Quer-me falar disso? Sim, podemos falar. Mais tarde encontrei a Carmen e então a gente... Estamos a viver juntos há 12 anos. E é a minha salva-vidas. Como é que foi esta bonita descoberta? Uma mulher do Chile, uma mulher inteligente, com muita classe... que sabe muito bem estar no seu sítio e que é uma boa metade para si no dia a dia. Ela conheci-la, quer dizer, ela chegou a trabalhar, a tomar conta da minha senhora, depois mais tarde encontramos, fomos tomar café juntos, mais conversa, depois mais tarde começámos a sair, até um dia a gente decidir vivermos juntos. O que é que aprecia nesta mulher, João? Tudo. Muito amiga, sempre preocupada pela minha saúde. Pois, porque o João a uma dada altura esteve doente, não foi? Oh, eu lá vez em quando, mas no princípio sim, no princípio estava-me a... Ou estou... Destruir? Destruir. Sim? Sim, por causa que o álcool. Sim. Depois não comia bem. Yeah, não comia bem. Tudo isso não ajudou. E ela foi uma das que nos disse, não, o álcool não precisas, tens que comer saudável. E muitos anos ela chegou a fazer lanches para mim levar a trabalhar. Oh, João, nós falamos da Carmen, mas há muitas pessoas que não sabem. Eu sei que também a vida pessoal não interessa a ninguém, mas também não é negativo, porque ela não quis aparecer. Falar das famílias que a Carmen vem, famílias importantíssimas no Chile. Sim. O pai dela era juiz da Corte Suprema do Chile. Que era primeiro começou como advogado, depois foi subindo os níveis até chegar a juiz da Corte Suprema do Chile. Famílias com educação. Sim. Que vieram para o Canadá. Sim, a Carmen veio fugida por causa de que o marido dela era político e então Pinochet não ajudou nada e ela teve que sair de lá, senão matavam-nos por lá. Então, ela veio. Mesmo que ela não tinha grande perigo, porque automaticamente sabiam que era a filha do juiz de fulano e então não tinha grande perigo, mas o marido teve que sair. Eu sei que o Jô também tem um laço no Chile, gosta de, já teve lá uma casa, ou tem, não, sim. E há um laço com aquele país. Sim, eu gosto. É pela mulher ou é pelo país em si? É pelo país em si, porque o Chile lembra-me muito de Portugal. Tanto falo Portugal continental como Portugal dos Açores. As calhetas, não sei que vocês chamem, onde têm os barcos de pesca. Sim. O mesmo princípio, barcos com cores, você vai pelas aldeias ou as freguesias, quase que dizer, estou em Portugal, as casinhas baixinhas, com as telhas, as cores, muito bonito. Uhum. Muito. Então gosto daquilo por causa disso. E eu, pois, não é só isso, é que a gente, ela tem lá umas irmãs que têm propriedades à beira dos lagos, outros têm à beira do mar. E... Vocês tiveram lá uma casa, pelo menos? Sim, mas aquilo não dá para a gente, para estar alugando e depois nunca é da gente. Então... Decisão foi vender, de... Não se comprar mais nada e vender aquilo. Uhum. O que é que mais apreciaria na cultura chilena? Marisco. É? Marisco. Tem marisco super, é o ideal. Eles têm marisco, todo o marisco. Peixe cru? Sim, comemos ceviche. Ceviche? Ceviche. Ah. Eles preparam aquilo muito bom. Sim. Peixe, eles usam reineta, não é reineta que se usa? Que é um peixe meio achatado e é uma delícia. Um bocado de limão,
cebolinho, coentros, um bocado de pimenta de óleo, azeite, pimenta preta, muito, muito bom. João, não é só a habilidade ou saber-se comer, mas a Carmen tem outras qualidades ao nível da sua intensa habilidade na casa. Sim. Carmen mantém a casa sempre impecável, tudo nos seus lugares. Quando chego tenho comida feita, ela mantém a minha casa sempre em condições. Gosta? Quando eu chego, sim, adoro. O apoio que ela me dá é muito, muito importante. O que é que ela gosta de cozinhar? De tudo. De tudo ela cozinha. O quê? Ela faz peixe, faz sopas de peixe, faz empanadas, faz carnes guisadas à nossa, quase como nós. Essa é a diferença, que eles põem uma saroca de milho. Nós não, mas faz muita, muita comida. E a sobremesa? Ela gosta também? Gosta, mas gosta de natas mais que das natas, sim. Que vocês vão buscar, não é? Claro, vamos comprar natas fora, mas ela gosta muito de sobremesa, sim. Uhum. E fruta, a gente usa muito fruta em casa. E há outra habilidade da Carmen, a beleza da casa, desde o exterior ao seu interior. Sim. Ela gosta de jardim. Sim, gosta de jardim, gosta de ter o jardim em condições, quando é de verão, o jardim está sempre impecável. Tem as suas florinhas, tem o seu potager com legumes, sim, e temos as plantas também em cima do pátio, tudo, tudo. Tudo a mão da Carmen? Sim, da mão da Carmen. E ela está agora connosco? Sim, ela agora faz parte da nossa conversa, exatamente. Alô, Carmen. Merci d'accepter ce moment-là, parce que c'était difficile de vous inviter à être avec nous. C'était une bonne chose rencontrer Jo. Rencontrer Jo, c'était quelque chose de vraiment spécial dans ma vie. Oui. J'étais toute seule, j'ai rencontré Joe, puis ça a changé. On a commencé une bonne relation. Mm-hmm. Puis jusqu'à date, ça a bien été, ça va bien. Uh-huh. Ouais. Qu'est-ce que vous aimez en Joe? C'est quoi le petit particulier que vous regardez Joe et c'est ça, c'est la chose qui vous fait toujours continuer. Jo, c'est une très bonne personne. C'est un très bon être humain, très généreux. C'est une personne qui on peut faire confiance. Puis ça, pour moi, c'est très, très important. Puis on a une relation d'amitié, une bonne relation en couple. C'est bien. Mais je sais que Jo est toujours préoccupé que vous êtes belle, qu'il veut vous surprendre tout le temps. Je sais que lui parle avec nous au sujet de ça. Ça, c'est une bonne chose, hein? Mais oui, c'est important. Je pense que on vit tranquille. Il y a des moments qui sont comme tout le monde, mais on arrive à surmonter. Mm-hmm. Vous êtes aussi mère, vous avez des enfants? Oui, j'ai deux enfants, puis quatre petits-enfants, puis un arrière-petit-enfant. Ah, bien. Oui. Beaucoup de travail, hein? Oui, beaucoup de travail. Oui, je pensais que j'avais fini avec mes petits-enfants, mais j'ai un arrière-petit-enfant que j'adore. Ah. Est-ce que vos enfants admirent aussi la culture portugaise? Pas tellement, non. Pas tellement, mais ils aiment beaucoup la vie avec nous, quand on fait des réunions, puis je prépare ses affaires à lui. Mm-hmm. Non, c'est bien, ils ne sont pas intégrés à la vie portugaise comme il faut, mais c'est bien. Qu'est-ce que vous aimez de plus dans notre culture? Oh, il y a beaucoup de choses que j'aime dans votre culture.
surtout l'effet de la solidarité. La solidarité que vous en avez. Ça, pour moi, c'est vraiment... C'est quelque chose de très apprécié parce que vous êtes tellement solidaire comme communauté, généreuse. Puis c'est vraiment... Il y avait un moment, autant que vous arrivez tout seul, comme vous venez d'expliquer, et arrive le certain moment que vous disiez, ok, c'est pas pour moi Canada. Est-ce que c'est passé dans votre tête? Non. Pas vraiment? Non. Non? Non. Je suis arrivée l'année 74 et on avait des problèmes au Chili. Ça a été après les problèmes politiques au Chili. Puis on est arrivé ici, puis non, je ne l'ai jamais regretté. Non. Jamais. J'aime beaucoup aller voir ma famille au Chili, mais il arrive un moment où je vais retrouver mon petit coin ici au Canada. C'est quoi le meilleur ou le souvenir que vous gardez pour toujours dans votre cœur, vos parents? Mais mes parents, oh, c'est ma jeunesse, c'est mon enfance. Ça a été jusqu'à l'année 74, on était ensemble. On n'habitait pas ensemble, mais c'était au Chili, c'est très, très... La vie en famille, c'est très important. Ah oui? Mais jusqu'à date, la famille, c'est tout le temps ensemble. Uh-huh. Tout le temps, tout le temps. Comme le portugais? Oui, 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 c'est ça, c'est la même chose. Uh-huh. Oui. Quand j'ai rencontré Joe, c'est ça que moi, j'ai trouvé sa famille, puis j'ai trouvé ça vraiment agréable. Et au niveau de visiter Portugal, avez-vous visité Portugal? Un jour, j'ai visité les Açores. Oui. Et j'aimerais ça un jour visiter le continent. Oui, j'aimerais ça. Je vous invite à venir. C'est une bonne décision. Oui, merci. Carmen, êtes-vous préoccupée parce que vous êtes une culture hispano? Êtes-vous préoccupée au niveau de le temps passe, mais la peur de perdre l'origine, notre langue, parler la langue hispano, même la culture, avez-vous peur ou non? Non, non. Pas du tout, parce que je suis tout le temps en contact avec ma communauté aussi, ici au Canada, uh-huh. avec ma famille tout le uh-huh. temps. Puis on va au Chili une fois par année, mm-hmm. à peu près, mm-hmm. quand on peut. Mais non, je n'ai pas peur. Non. Il est toujours présent dans mon cœur. Vous avez la confiance. Oui, oui. Mm-hmm. Já quando escutamos a Carmen, isto é uma prova que há aqui a fé, a confiança, porque a confiança é a base de muita coisa. Sim, a confiança é a base da nossa relação, principalmente. A gente tem que ter confiança no outro. Mesmo que as nossas culturas sejam um bocadinho diferentes, mas, ao fim e ao cabo, são todas iguais. Mas ela quer ir ao continente agora. Sim, temos ela que quer ir, mas é um dia desses eu vou levar as Caldas de Rainha. Ah, por que não? A Portugal. Até não, à praia, o Algarve, não é? Sim, não, conhecer um bocado Portugal. Alugar um carro e correr Portugal. Ah. Portugal é grande e é bonito. Eu sei que o João viaja. Eu já vi, já estive no continente e é muito bonito. Uhum. Estive em Alcobaça, estive em Fátima, fui em Aveiro, estive em Coimbra, é bonito. Portugal é bonito. Mas um açoriano tem sempre a fé no Santo Cristo, não é? Sim, Santo Cristo é que é a nossa fé do açoriano. Povo açoriano. É Santo Cristo e o Espírito Santo. E a Senhora de Fátima faz alguma sim. coisa sim. no Joa? Sim. Porque vocês têm a imagem em casa. Eu tenho uma lá embaixo, sim, na Senhora de Fátima.
E a minha mãe tinha uma estátua grande. Sim, eu lembro-me. Sou dona Isabel. Isabel, é. Exatamente. Ela tinha uma grande, que hoje em dia quem lá tem. Estava a minha... sempre no altar do Espírito Santo, sim, eu recordo-me disto. E hoje em dia quem tem esta estátua é a minha sobrinha Elizabeth, que lá tem, e a coroa também da família é ela que lá tem, a coroa e a bandeira. Uhum. Por causa de não de ficar só num lugar, então ela disse que eu ficava com ela, então ela é que lá tem. Uhum. Yeah. Oh, João, nós olhamos e vemos que os obreiros, aqueles senhores que chegaram, como por exemplo o seu pai, sofreram tanto. Hoje em dia não é da mesma maneira, o sofrimento é bem diferente e tudo com o tempo avança, mas avança-se para melhor ou para pior, João? Eu acho que é para melhor. No tempo que a gente chegarmos aqui, a integração não era fácil. Não era fácil, pois havia um... A gente pode chamar racismo, ou pode chamar que a malta não nos conhecia, pois era um bocado difícil, não falando a língua. E tinhas que aprender a tua maneira, da maneira que fosse. Ias para a escola, está certo, mas falavas português para a professora e ela olhava para ti. Eu tive sorte, porque a minha professora no inglês foi uma senhora portuguesa que chamava-se Miguel. Sim. A gente chamava-la Miss Miguel. E ela era portuguesa. Mas não ajudou muito, porque no primeiro ano eu falhei. Uhum. Por causa que ela perguntava, o que é isso? E ela respondia-me em português, é isso. Mas não fales comigo em português, fale-me em inglês. E até no, aquele ano foi chumbado, para no ano a seguir, que já não fui para ela. Ela disse logo que tu não és mais para a minha sala, fui para outra sala. Como é que vocês, ou um ponto que passamos ao lado, e seria bom talvez dar-lhe um bocadinho de relevo, como é que vocês se ocupavam aos fins de semana antigamente? Quando eram jovens, o que é que faziam? Sempre reuniões de amigos, juntavam-se na casa do Manuel ou do António. Sim, a gente, faziam o quê? Uns compravam caranguejos, outros compravam pão, outros, a gente fazia uma festa, ali, cinco, seis famílias. E não falámos num homenzinho, que era o senhor António Fernando, que tinha a mercearia São Miguel, que era no tempo, era na rua São Dominique, que é o pai do notário Dias, e a gente ia muito lá para a loja dele, que ele antigamente tinha os quartos de dormir, era no fundo da loja, da mercearia. Parte baixa da casa? Não, ao fundo. Aí ao fundo, ao fundo situado. Era onde era os quartos de cama e a cozinha dele. E a frente era uma mercearia que ele tinha. E depois a malta ali ao domingo juntava-se todos ali ao domingo a comer e a beber e a falar. E depois juntava-se malta todo de... mesmo concelho, Ribeira Grande, Santa Bárbara, Ribeirinha, Ribeira Seca, toda aquela malta ali daquela zona, juntavam-se lá a comer e a beber e a falar. E discos, eu lembro-me. Uma coisa de discos pequenininhos que a gente metia lá os discos a tocar. O giradiscos. Sim, o giradiscos. Metia lá os discos a tocar. Memórias de Portugal, os fados da Amália, o meu pai gostava muito desgarrado, e depois aqueles outros velhotes também, muito desgarrado à Soriana. E assim era. Isso. Passávamos muito tempo assim. Depois, mais tarde, fomos integrando mais na comunidade com grupos jovens. Uma juventude de jovens portugueses de Montreal, que era na Igreja de Santa Cruz. Em que ano já existia? Em Santa Cruz, quando foi lá para cima, em 60... Quem era 66, o padre? O padre Fatela. O padre Fatela e o seu irmão. Que eu não me lembro muito do nome do irmão dele. Que é o Pere Leblanc, no tempo, quando comprou... aquele centro para a gente, ou alugou, ou lá, como é que eles fizeram aquilo, fomos então para a Clark, que antigamente era na Paine, por trás do hotel de... Teve uma ermidazinha pequenina, que hoje é um museu, lá tem a ermida, nesta ermida é que foi as primeiras missas portuguesas foram feitas por lá, eu lembro, em 64. E o João alguma vez pensou... é recuar no tempo e dizer, eu quero fazer a minha reforma nos Açores. Não.
Não? Não. Porquê? Estou muito integrado na comunidade aqui. Não me sentiria bem em Portugal. Não digo que não vai a com um mês. Com que idade você lá, João? 7 anos. Não digo que não vai a, de repente, um mês ou dois para Portugal, ou mesmo nos Açores, mas também, como eu disse, que gostava de ir para o Chile, 2 ou 3 meses, que lá também a vida vive-se bem. Mariscos, como eu gosto pouco de mariscos, e há bom vinho, e isto é muito importante para mim. E nunca se arrependeu de nada que o João fez até hoje? Nunca. Podia ter feito mais, mas nunca arrependi o que fiz. Nunca. O que é que gostaria de fazer mais, João? Abrir outro negócio? Não. Porque, João, o negócio é uma coisa importante, porque é aquilo que é o homem, aquilo que foi a sua direção, mas também há o problema que muitas pessoas, nunca se fala disto, mas que ficam dívidas. Não. Isso é muito grave, não é, João? A gente abrindo um negócio e que vai bem, a gente mantém aquele, não faz mais trocas nenhumas ao negócio. Porque levar fiado muitas vezes é perigoso. Sim, é assim. E vocês conhecem bem isso. É. Felizmente ou infelizmente, sim, mas a gente tem que ter crédito. As companhias, a gente tem que dar crédito às companhias. Porque as companhias também nos dão crédito. Só a gente, quando faz uma fatura num supermercado, só é paga daqui a 15 dias e alguns 3 semanas. E outros, se não mandarem o estado de contas, paguem a cabo de um mês, mês e meio. E para isso está o Jonathan agora, que ele mete-se mais eletronicamente, que eu não sou muito de computação, e ele manda o estado de contas. Através do seu telefone faz tudo. Pois, nós não falamos muito do filho, mas o filho agora está encarreirado no negócio. Sim. Jonathan foi agora, uma grande decisão, não foi? Foi uma decisão grande para ele que para mim. Eu sempre queria que ele viesse. Mas a decisão foi dele ter tomado, porque ele tinha um bom trabalho. Ele trabalhava para a Stella Jones, em operador de máquinas pesadas, e fazia um bom salário. E tomar a decisão de vir trabalhar para o Chouriçor foi grande. Para ele foi grande. Mas também fica entregue aquilo que é o legado. Sim, fica entregue e assim vai continuando e vai, como é que posso dizer, vai mantendo o Chouriçor aberto, vai mantendo a qualidade dos produtos, vai vendo o que é que eu faço, e que eu digo mais de 2 aninhos ou coisa, já deve começar a pensar na reforma. Mas o filho tem uma outra mecânica ao nível dos horários. Vocês conseguem hoje em dia fechar ao domingo? Sim. Antigamente era sempre aberto? Sim, antes era sempre aberto, mas também eu acho que era mais uma ignorância da parte da gente. A gente pensava que o domingo era muito importante. O domingo é importante, mas para estar com a família. Porque o cliente que vem a Chouriçor, ele vem ao sábado, ou vem à sexta, ou vem à quinta, ou telefona para levar para a casa de um amigo ou de outra pessoa qualquer. Prepara-se de avanço. Exato. Quer dizer, os sábados agora são muito mais ocupados do que eram antes, por causa que a malta que vinha ao domingo vem ao sábado. Ir ao Chouriçor haviam muitos amigos, e há sempre aqueles que se perdem no caminho. O João quer recordar algum amigo que perdeu e que era tão importante para si abrir a porta e lá tomar uma conversa consigo, um bate-papo? Ah, isso, com o tempo perdemos muitos amigos. A gente, infelizmente, a idade não ajuda, a doença muito menos. E houve muitos amigos que hoje em dia não estão connosco. Mas há sempre um que fica muito especial connosco. Sim, tive um rapaz que era da Ribeira Grande, que a malta chamava-lhe José Canar. O nome dele era José de Sousa, mas a malta conhecia-lhe por Canar. Era um gajo poeiro, amigo, gostava de ajudar. Havia também o antigo, que era o antigo gerro do como era o nome dele, do bem feito na Sonora. Este ainda hoje em dia vem lá, é um amigo muito grande da gente, ajuda, gosta de conversar, às vezes dá conselhos, coisas que a gente às vezes esquece que existe, e ele às vezes diz, vais a tal sítio que eles ainda têm. E há um amigo que o João não falou, e eu acho que era bom nós falarmos dele, porque
tenho uma boa memória, eu recordo-me do Luís Arruda. Sim, este foi um grande amigo, mas também como ele foi num dos falecidos. Nosso amigo. Este tem um buraco feito no chorizo que nunca ninguém vai ser capaz de encher. Não vai haver ninguém que vai meter os pés no lugar onde estava o Luís. O Luís era um amigo. Era o amigo do João e era amigo do Carlos. Sim. Era amigo dos dois. Sim, era amigo, sim. Mas ele, no fim já era mais meu amigo do que era do Carlos. Mas era um amigo grande. Porque o Luís era muito envolvido nos bufés e... E casamentos que eles iam fazer, batizados, muito, muito. E foi assim. E foi daí que a gente começamos a conhecer, quando ele fazia os casamentos, os batizados. Depois aí é que a gente vendíamos a carne a eles e a gente andámos mais em contacto. Ele foi um grande amigo, foi. Sim. João, estamos a terminar o nosso encontro. Não sei se era bom dar aqui alguma ideia aos jovens para que eles continuem a apostar e a acreditar na nossa cultura, porque, como o João falou há bocadinho, os seus netos já não falam português e isso é preocupante. Sim, mas a gente tem que compreender que a minha nora é canadiana. Pois, mas quer mostrar o quanto é necessário trabalhar nesse sentido? Mesmo que alguns deles que não falem na nossa língua, mas ainda têm aquela coisa de dizer... A cultura está lá. Sou português, já sou português. Mesmo que eles não sejam... Não te sabem falar, mas ainda tem aquela coisa de dizer que são portugueses, que são da origem e alguns deles que seguem as nossas saídas, festas, ainda vão para o Santo Cristo, ainda vão para as festas da Madeira, vão ao Espírito Santo. Ainda há muitos que não falam quase português nenhum e eles vão. Mas quando o João vai para a cama, na sua almofada se confidencia e diz... Amanhã de manhã eu gostava de acordar e tenho um sonho, não é? Há sempre um sonho. Sim. Quais são os seus sonhos, João? Agora é pensar na reforma. O meu sonho agora é descanso. Descanso, que já fiz o que tinha a fazer. Já tenho o chouriço da maneira que está, que toda a malta conhece, e já estou a transferir. Há quantos anos na vossa mão? Há 31 anos. A gente está há 31 anos no mesmo sítio, há 31 anos. E agora estou a fazer o transfer devagarinho para o Jonathan, que é ele que vai começar a tomar conta, que é para o depois, aí é que eu vou ter o meu sonho, descanso. Quer ir? Aí é que vai ser o meu sonho, descansar. Cuidar da casa, dos jardins, ajudar a Carmen? Não, não, a Carmen vai gostar de mim, ela vai buscar algo que eu preciso. Não. Não, e viajar um bocadinho, conhecer um bocadinho do mundo também. Não quer dizer que o João não conhece, que o João conhece o mundo, viaja sempre. Sim, não viajo, é? viajei alto, mas ter mais uma certa liberdade de ir e não estar preocupado que tem que vir para trás. Que telefone toca, olha. E é o que tem um problema no comércio que tem que resolver, agora assim. Aí é que eu digo, os próximos 2 anos é que vai ser crucial. Olha, no final deste encontro, João, quero agradecer muito a vossa disponibilidade. Merci beaucoup aussi, Carmen, d'ouvrir votre porte e savoir un petit peu comment la vie a déroulé dans le temps et saber como é que é o vosso conforto terem tempo para os dois. Uhum. Agora é isso, é o tempo para a gente estudar. A gente tem que tirar o tempo que nos queda para estar juntos e viver o melhor tempo. É assim, juntinhos, tranquilos, saímos, comemos alguma coisa, tomamos alguma coisa e... João, na educação que recebemos dos nossos pais, o que é que era que os pais diziam sempre? A família? A família, é tudo. A gente tem que ser unidos com a família, muito unidos. E felizmente eu posso dizer que a minha família é de São Domingos. Minhas irmãs falo com eles, primos falo com eles, mesmo que alguns estejam um bocado longe, mas quando a gente se encontra é sempre uma alegria, que não vemos há muitos anos. Tenho primos na Califórnia que estiverem aqui, é uma alegria quando eles vêm cá.
Quer dizer, e tenho primos em Toronto, como é muito importante. A família, manter a família. E lembrar-se que são primos, que são família ainda. Será sempre português ou canadiano? Sempre português. Sempre português. Sempre, sempre. 100%. Não consegue vestir as duas camisolas ao mesmo tempo? Não. É difícil. Essa divisão é difícil. É difícil. Seria fácil, mas eu digo que não. Dentro do coração é português, 100%. 100%. Morre pela sua pátria. Sim. E se tivesse de defender o Canadá ou Portugal, eu metia-me inútil por causa de não ofender um, como acolher quando era jovem, que fez um homem de mim, que fiz a minha vida aqui. E é obrigado eternamente, Canadá. Não ia revoltar contra eles, metia-me inútil. Mas também não ia ajudar a massacrar Portugal, também não. João, quero agradecer uma vez mais a bem-aja e que hajam sempre bênçãos na vossa casa, que é o vosso conforto, é o vosso lar e é o centro de tudo. Exato. Obrigado pela entrevista, pela companhia que teve connosco até agora. Da parte da Carmen, graças. Merci beaucoup, Carmen. Merci beaucoup a todos. E que Deus vos benisse. Que Deus vos abençoe. Obrigado. Bem-aja. Para vocês também. Muito obrigada. Obrigado. Tu que partes, meu irmão, para longe do teu país. Ouve bem esta canção, que ela te faça feliz. Para trás fica a lembrança do cheiro a rosmaninho e dos tempos da criança passados lá no cantinho. Lá vai. Imagina o lugar mais belo do mundo. 9 ilhas nascidas no mar imenso pela força do fogo e moldadas pela habilidade única da natureza. Há décadas que temos o orgulho de sobrevoar este paraíso natural. Hoje continuamos a deslumbrar-nos com a magia que nos envolve. É esta natureza que nos inspira a ser uma porta de entrada digna deste nosso destino de sonho. Por falar em sonho, o nosso, transportar-vos para lugares mágicos. Como poder sorrir no meio de tanto sofrimento é o que muitos se perguntam. Encontrar a paz tornou-se num desafio. Angústia, discussões, tristezas, dores, sofrimento. Tome uma decisão, não sofra mais. Saí de uma depressão. Recuperei o meu casamento, a minha saúde e a minha família. Telefone para a sua consulta e podemos ajudá-lo. Linha de Ajuda Espiritual 514-913-9439. Recuperei família, saúde e finanças. Porque para Deus nada é impossível. Thank you.
Thank you.